Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som de trombeta, louvai-o com saltério e com harpa, louvai-o com adufo e com danças, louvai-o com instrumentos de corda e com flauta, louvai-o com cimbalos sonoros, louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som de trombeta, louvai-o com saltério e com harpa, louvai-o com adufo e com danças, louvai-o com instrumentos de corda e com flauta, louvai-o com cimbalos sonoros, louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som de trombeta, louvai-o com saltério e com harpa, louvai-o com adufo e com danças, louvai-o com instrumentos de corda e com flauta, louvai-o com cimbalos sonoros, louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som de trombeta, louvai-o com saltério e com harpa, louvai-o com adufo e com danças, louvai-o com instrumentos de corda e com flauta, louvai-o com cimbalos sonoros, louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som de trombeta, louvai-o com saltério e com harpa, louvai-o com adufo e com danças, louvai-o com instrumentos de corda e com flauta, louvai-o com cimbalos sonoros, louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som de trombeta, louvai-o com saltério e com harpa, louvai-o com adufo e com danças, louvai-o com instrumentos de corda e com flauta, louvai-o com cimbalos sonoros, louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som de trombeta, louvai-o com saltério e com harpa, louvai-o com adufo e com danças, louvai-o com instrumentos de corda e com flauta, louvai-o com cimbalos sonoros, louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som de trombeta, louvai-o com saltério e com harpa, louvai-o com adufo e com danças, louvai-o com instrumentos de corda
e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos.
Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor.
Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças.
Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufe e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufe e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufe e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufe e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufe e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufe e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufe e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o
pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes.
Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta.
Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor.
Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta.
Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos.
Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor.
Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças.
Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o
pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes.
Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta.
Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor.
Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta.
Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos.
Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufre e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor.
Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o ao som de trombeta. Louvai-o com saltério e com harpa. Louvai-o com adufo e com danças. Louvai-o com instrumentos de corda e com flauta. Louvai-o com cimbalos sonoros. Louvai-o com cimbalos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor.